Gente, vim aqui no Walmart e vou mostrar pra vocês o que eu encontrei aqui, que eu não tinha nem a menor ideia que existisse por aqui, ó. Cana de açúcar, assim. Igual a gente compra na feira no Brasil pra fazer caldo de cana. R$1,47 cada uma. É, tamarindo, que já é mais comum, né? E a nossa famosa babosa, pra passar aí, pessoal que gosta de passar nos cabelos. R$1,98 cada uma dessa daqui. Cada folha da babosa. Já pra deixar, pra mostrar aí pra vocês. Aqui, ó, Dragon Fruit. Essa daqui é goiaba, porque tem aqui, tá no negócio de Dragon Fruit, vou achar. O maracujá, olha que maracujá diferente. Interessante, né? Esse daqui tá R$5,86. Olha a manga, tá bonita a manga. Tudo aqui, ó, no Walmart. Essa parte daqui é toda de frutas, verduras e legumes. Olha aí, ó. Kiwi, vamos ver quanto é que tá o kiwi. 98 centavos a caixinha do kiwi. Ah, é, é cada uma, porque a caixinha vem com isso tudo aqui de kiwi. Deixa eu juntar aqui, que eu esbarrei sem querer e caiu uma cana de açúcar. Vamos ver o que mais tem aqui. Carambola! Aqui é chamado de rambutan. Rambutan. A carambola, R$3,98. Vamos ver o que mais que tem aqui. Grapefruit, que é aquela que não é tão azeda quanto um limão, nem tão doce quanto a laranja. 98 centavos. Pomelos. Olha o tamanho deste pomelo. Minha mão. Consigo agarrar o pomelo. Olha aí. R$2,67. E mais? Todos os tipos de... Ó, outra... A grapefruit em saco. Kiwi. Outro tipo de kiwi. Aí esse daqui, ó. R$3,98. Vem essa caixa daqui. Com bastante kiwi. O que mais? Laranja, aí tem vários tipos, né? A Flórida é o estado da laranja. Então, aqui tem romã, não, essa é a pomegranate, a romã. Olha o tamanho e que bonitas que estão essas romãs. Fazer um suco de romã. Ó, key lime, que é aquele limão, só que é mais adocicado, ele parece uma bolinha. O pessoal faz muita torta desse limão aqui na Flórida, é bem famoso por isso. Outro tipo de limão aqui, limão tipo siciliano, né? Que a gente conhece como limão siciliano. E aqui o limão comum, aquele famoso limãozinho bem comum. Vamos ver, vamos andar por aqui e vou achar mais frutas pra vocês. Então vocês já vão passando os olhos aí, vendo coco, aquele coco seco, R$1,98. As bananas. Pessoal, banana aqui é o seguinte, eu já até expliquei em outro vídeo, mas vale a pena explicar de novo. Banana aqui vem da Costa Rica. Então as bananas, elas são assim, grandes e verdes. Mas pra mim, dá no mesmo, é a mesma coisa que a banana prata aí do Brasil. Seguindo aqui, olha, na 96 centavos. Manga, olha a cara dessa manga. Vamos ver se ela tá macia. Tá bem macia. Bem macia. Cheirosa, pena que não dá pra sentir o cheiro. Abacate, R$1,58. Abacaxi, R$1,78. Os abacaxis grandes, mas tá verde. Talvez precisa amadurecer mais um pouco. Esse daqui, tá até um pouco mais maduro, mas a maioria tá verde. Assim como mamão. Mamão, ó, 88 centavos. Mamão. Isso daqui é o preço da libra. A libra tem mais ou menos meio quilo. Então, meio quilo de mamão, 88 centavos. Já tem um mais madurinho aqui. Os outros estão mais para amadurecer. E tem mais tangerina aqui, ó. Tangerina, laranja, tudo quanto é tipo... Ah, acabei de avistar. Vou passar ali na parte das maçãs para vocês verem. Olha aqui, ó. Essas duas gôndolas aqui são de maçãs. Então tem vários tipos de maçã, ó. Começando em R$2,97, R$2,27, maçã verde, maçã vermelha, que é tipo gala, aquelas maçãs, só que aqui não tem assim especificamente esse nome aqui no negócio de fruta. Eu vou chegar aqui mais perto, essa daqui eles só chamam como maçã vermelha, Red Apple, tá em R$1,47. Essa daqui é aquela maçã tradicional que a gente já conhece no Brasil, que é a mais barata, 98 centavos. Mas
não tem um nome específico. Olha ali, a maçã amarelinha. Amarelinha. Vamos ver quanto é que ela tá. R$1,97. Agora eu vou mostrar para vocês uma promoção aqui que eu vi de fruta. Olha aí. As uvas. Olha o preço dessas uvas sem caroço. E não é a libra, não. É o pacote. Então pode escolher ou tanto a verde quanto a vermelha. Tá R$1,86. E essas uvas são realmente muito, muito, muito doces. Muito docinhas. Então, quem não conhecia aí ainda essa parte do Walmart, que vende tudo de bom, de saudável, tem todas as frutas. Chegando aqui agora na parte de frutas vermelhas. Então você tem amora, cranberry, morango. Vamos ver quanto é que tá essa caixona aqui de morango. Ela é enorme, ela é grande, ó. Segura, pesada. Ela vem quase 1 quilo de morango, 907 gramas e tá $7. Mas se não quiser levar a caixa tão grande, tem a caixa menor, R$3,58. Essa caixinha tá bonitos. E aqui, pelo que eu estou entendendo, é produzida também na Flórida. Vamos ver mais o que tem. Cranberry, um saco de cranberries, R$1,98. Bem usado, bem comum aqui, principalmente nessa época de Natal e do Thanksgiving. O pessoal faz muita torta de cranberry. Framboesa. Olha aí, gente, delícia. Framboesa está R$2,88 a framboesa. Essa caixinha toda aqui. E tem a caixa maior, que vem duas vezes aquela quantidade, R$4,98. Blueberry. Quanto é que tá essa caixinha? Também R$2,98. A caixinha, R$2,98. E se quiser a caixa com o dobro da quantidade, essa vem meio quilo, R$4,78. Vamos seguir aqui, que eu vou mostrar pra vocês que se vocês quiserem comer a fruta aqui na hora, também tem já a opção de comprar cortadinha já. Olha isso. Toda essa parte aqui, esse refrigerador de frutas cortadas já para você comer. Então aqui tem maçã cortadinha, R$3,98. Essa daqui ainda vem vários saquinhos individuais dentro, caso você queira comer aos pouquinhos ou dividir com outras pessoas. Para quem não quer a fruta industrializada, o Walmart ele também já corta as frutas e serve assim nas embalagens, já vende nessas embalagens. Então aqui tem o melão cantaloupe, é muito gostoso aquele melão laranja, R$3,88. Abacaxi também, R$3,88. E vem, olha, quase 500 gramas de frutas. Tem salada de frutas de vários tamanhos. A porção, ó, essa porção aqui é bem grande. Vem um pouquinho de cada fruta. Olha o tamanhão. 1 kg, 360. R$8,98. Olha aí. Uva já nos potinhos e tudo higienizado. É só comprar, abrir e comer. Não precisa lavar nem nada. Já tá tudo higienizado. Fresco, porque tem uma validade bem curta. Melancia, abacaxi, frutas vermelhas aqui, potinho, frutas variadas. Muita maçã, muita, muita maçã. Quem gosta, aqui vai ter maçã assim aonde? E se você gostou desse vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, isso ajuda muito o nosso canal a crescer. Obrigada por ter assistido a mais esse vídeo e te vejo lá no próximo vídeo. Tchau!